Ele tinha visões também, sabia? Praça de São Pedro, falando, o Papa falando comigo. Tô lá ouvindo, falando, oh, verdade, verdade, desse jeito. Como ter os sacramentos na sua casa? O Manual da Igreja Doméstica traz para você todos os sacramentos que você pode ter na sua igreja doméstica, também orações especiais e bênçãos. Não deixe de ser católico, não deixe de ser igreja, seja igreja na sua casa. O Manual da Igreja Doméstica está com exclusividade na Loja Sagrada Face, www.lojasagradaface.com.br. Edições Sagrada Face de Tours, livros para a sua salvação. Aqueles de nós que não forem mártires chegarão depois dos 3 dias de escuridão, vão atravessar com a graça de Deus os 3 dias de escuridão e abrirão a porta no 4º dia e verão como valeu a pena ser fiel a Deus e ter o santo temor de Deus. Vão ver como valeu a pena cumprir a lei de Deus, a lei da Santa Igreja e continuar sendo firme na fé, mesmo quando todo mundo dizia que você é louco, louca, Dete, você é louca, Dete, você quer dizer igreja doméstica, Dete, não existe isso, claro que existe, sempre foi. A igreja começou doméstica, ué. A igreja começou doméstica e está terminando doméstica. Aliás, o Papa João Paulo II já falava que era para as casas serem igrejas domésticas. Olha a visão desse santo, olha a visão maravilhosa que ele teve. Ele tinha visões também, sabia? Olha a visão dele do que estava, quando que ia acontecer, já dando dica, porque Papa João Paulo II e Papa Bento XVI governaram para os leigos. Tem que entender isso. Você tem que começar a ler os documentos deles. Esses papas governaram para os leigos, porque o clero não queria nem saber. Então já estava dominado pelo comunismo, teologia da libertação no mundo inteiro. Então eles governaram para os leigos. Bom, já que os padres não me escutam, os bispos não me escutam, os leigos vão me escutar. Razão pela qual o Papa João Paulo II começou a viajar por tudo quanto foi país que ele pôde. O Papa Bento XVI seguiu isso também. E fazia aquelas catequeses. A catequese do Papa Bento XVI, na verdade, começou com o Papa João Paulo II. Bento XVI continuou falando para quem? Para os leigos. Você acha que os documentos papais são difíceis de ler e entender? É porque você não leu nenhum ainda. Vai lá. Vai lá ler uma exortação apostólica. Vai lá ler uma carta do Papa. Vai lá, dá uma chance. Pede o Espírito Santo que te ajude, seu anjo da guarda. Você vai entender muita coisa, eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Porque não é teológico, não é aquela coisa complicada. Quando precisa ser, até é. Quando é para dar na testa de herege, até é. Mas porque eles têm essa capacidade. Mas, no geral, quando está falando para nós, está falando de forma catequética. Pegar a catequese do Papa João Paulo II, do Papa Bento XVI, é catequético. É maravilhoso, você olha e fala, está falando comigo. Eu me sinto na Praça de São Pedro, falando, o Papa falando comigo. Estou lá ouvindo, falando, oh, verdade, verdade, desse jeito. Então, estude os documentos papais do Papa João Paulo II, do Papa Bento XVI. Você vai aprender muito mais sobre a nossa igreja. Dois homens de fé, santos, de espiritualidade maravilhosa que eles tinham. Maravilhosa. Devotos de Nossa Senhora, devotíssimos. O Papa João Paulo II até era consagrado a Nossa Senhora pelo mesmo método que nós aqui, do São Luís Maria Grignion de Montfort, Topus Tus. Então, meus irmãos, é isso. Nós temos que entender que o Senhor, ele protege aqueles que são dele, como protegeu o Papa João Paulo II e protegeu o Papa Bento XVI contra todas as tentativas de morte que fizeram com eles, físicas e psicológicas. Sobreviveram. Não deixe de ser católico. Reze em casa. Monte aí na sua casa o altar da igreja doméstica e venha rezar conosco. Nós somos católicos apostólicos romanos, unidos ao Papa Bento XVI, e rezamos em casa nas igrejas domésticas. Nós somos a paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Reze conosco. Todos os dias, às 18 horas, nós temos a hora do terço, do Santo Terço. E todo domingo, nós temos, às 9 horas da manhã, a nossa celebração litúrgica com comunhão espiritual. Vem para a paróquia Sagrada Face de Tours rezar conosco nesses tempos que são os últimos, são os tempos do Apocalipse.